acho que não é muito difícil a gente entender essa busca um pouco mais profunda do observar, desse percebimento do que existe à nossa volta. Se nós formos olhar bem, a vida humana, há muito tempo, ela está inserida num processo de uma eterna disputa, de um eterno digladiar entre três grandes espirais. Nós temos a primeira, que é uma espiral ascendente. Ela é construtiva. Ela nos ensina a caminhar buscando algo maior. A descendente é uma que nos conduz à estagnação, um processo de destruição, um processo de hostilidade. E se formos falar em evolução, que direção existe a evolução? A evolução só tem uma direção, na minha forma de ver. Ela é para frente e para cima. Mas logo, essa mesma evolução ela enfrenta um princípio de estagnação. É o que os próprios japoneses falam, que você aprende assim e depois enfrenta um período onde você vai ter que se conhecer melhor, que é onde nós falamos que a terceira espiral, ela volta para dentro, ela te obriga a uma auto-observação. E como que isso tem a ver conosco? Eu vejo uma grande lição de um cavalo, por exemplo. Como que você faz um cavalo se movimentar? Você tem o desejo, que pode ser uma cenoura na frente do focinho dele, e uma outra é quando você tem um chicote batendo atrás. Da mesma forma, a evolução, ela se direciona até nós. Quando nós temos uma fome de aprender, quando nós temos uma fome de crescer, representa a cenoura. Nós temos um objetivo, nós buscamos atingir um êxito. E quando nós estamos estagnados, então surgem as adversidades, surgem as decepções, as frustrações, que é o quê? Nada mais é do que esse chicote batendo na parte de trás do cavalo. Então, quando isso surge, nós partimos de um princípio, de uma reavaliação, onde vai ser muito importante duas grandes movimentações, a aglutinação e a dissolução. Aglutinar o quê e dissolver o quê? Então, quando essa espiral se volta para dentro, é onde você aprende a se auto-observar, a reavaliar a sua conduta, a reavaliar as suas verdades e, através disso, reestruturar para uma nova etapa. Então, o que vem a ser o êxito para mim? O êxito é quando o resultado ele corresponde a uma busca, àquilo que você está buscando. Eu posso muito bem, de repente, fazer uma caligrafia buscando apenas tirar aquilo da minha alma, ter um momento de paz. Alguém pode olhar e ver que uma caligrafia não está bem feita ou até mesmo ela não está bem estruturada dentro dos padrões estéticos do que se exige o estudo da caligrafia. Porém, fugir às formas é o primeiro princípio dessa dissolução. É dissolver a necessidade de uma forma. E sim, alcançar um estado onde aprender a admirar o imperfeito é um princípio para fugir dessa estagnação. Nós estamos vivendo uma era de muita superficialidade, onde a profundidade das coisas já não estão mais tão aparentes. Então, quando você se dedica a algo que foge um pouco dessa estrutura da forma, onde de alguma maneira você faz com que o futuro, você envia ao futuro as suas respostas do presente, você passa a entender que o presente ele é apenas um lapso, um minutinho, uma fração por onde o passado passa e de repente o futuro chega. Você pensa que no próximo minuto isso aqui já será passado. Então, transcender a forma, estruturar dentro de um processo evolutivo, corresponde primeiramente ao entendimento dessas três grandes espirais. Como você vai se posicionar nisso? Até onde a sua posição de agora, ela corresponde a uma expectativa, a uma necessidade, até porque a expectativa, em geral, ela gera a condição da frustração. Porque tudo que você espera, ela pode ser que não corresponda à necessidade que você mensura ou que você imagina que vai ser. A própria estruturação do momento, se você for partir por um ponto de vista mais profundo, que é o ponto de vista onde você está em contato com você mesmo, onde o agora é a única coisa que importa, tudo cai por terra. Tudo deixa de existir quando você simplesmente se torna você. Você busca se conhecer, busca se autorrealizar
através de questões que já deixam de ter a importância da forma. Então, daí um pouco aquilo de aprender e depois esquecer. O que importa não é o alcançar o objetivo. O que importa é o que você consegue através desse caminho, através dessa constante reflexão, desta constante aglutinação das coisas boas, desta constante dissolução das coisas ruins, deste constante entender, deste constante caminhar. Mas dentro de um princípio desperto, não por uma realização opaca, uma realização estagnada, onde as coisas perdem o brilho simplesmente porque nós não entendemos que o mundo está pronto do lado de fora. Eu acho que construir essa realidade tem muito a ver com aquilo que a mente é dentro do seu princípio associativo. Nós sempre associamos com aquilo que a gente conhece. Então, dissolver o que talvez já não pode ser mais usado, estar pronto a utilizar uma mente de sempre ser um principiante, de sempre aprender, de sempre observar, de sempre se estruturar a partir não do vazio, mas a partir do preencher esse vazio. Então, se todos nós somos vazios, o que vai preencher esse vazio? Até onde a minha estagnação, ela pode ser considerada uma estagnação ou até onde ela é apenas um período, uma pausa para uma reflexão, para um novo crescimento? Eu acho que o segredo em relação ao Bumburiodô, ele é bem simples. Todo extremo, quando ele é muito valorizado, ele desequilibra o centro. Então, se você for analisar, não é ser duro que torna um homem mais forte, um homem mais capaz de realizar os seus feitos, mas sim a sua condição de maleabilidade, a sua condição de adaptação, o seu processo resiliente diante de cada adversidade, diante de cada situação. Pela visão do Bumburiodô, nós temos que adestrar da mesma forma tanto o corpo, que é um processo material, um processo de ensinamento onde as estruturas musculares, ósseas, vão aprender a trabalhar dentro de um comando. Muito bem. E o outro lado é o processo do desenvolvimento do mental. Até onde você consegue utilizar a sua consciência dentro de um princípio onde ela não é capturada pelo vazio. E se for, como aprender a contemplar esse vazio. Muito bem. Então, partindo desse princípio, da mesma forma que você adestra uma pessoa dentro do seu princípio corporal, ela deve ser adestrada dentro do seu princípio de caráter, dentro do seu princípio da polidez. O que é polir? O que é estruturar? É quando você estabelece uma condição de construir o mundo através dos olhos do outro. Quando você consegue construir uma realidade a partir de uma estrutura onde o duro não é admirado. Ser duro pode ser importante quando o centro estabelece uma condição de harmonia. Então, quando você pratica uma pintura, uma caligrafia, que você consegue identificar o vazio do papel em branco, e através de uma tinta negra preencher esse papel com um pleno equilíbrio, onde ele nada vai ser do que uma expressão, uma exteriorização daquilo que você é naquele momento, você vê que as pessoas, quando são adestradas somente na parte corporal, elas se perdem. Elas ficam nervosas, elas não conseguem se estruturar a partir de um momento onde a insatisfação constrói o princípio. Veja bem, quando construímos através da insatisfação, nós digladiamos o tempo inteiro com o que vem a ser o melhor, o que vem a ser o perfeito, o que vem a ser a verdade. Dentro dessa verdade, se você for olhar pela visão do Bumburiodô, a vida nos faz constantes perguntas. E cada vez ela nos pergunta de maneira mais incisiva. Ela nos obriga a refletir dentro de uma perspectiva que nós não estamos acostumados. O Bumburiodô é da mesma forma. Daí se explica que talvez o pincel tenha o mesmo valor da espada, mas não dentro da sua estrutura técnica propriamente dita, claro. Dentro de uma estrutura de manifestação do interior, dentro da sua capacidade de exteriorização. Então o Bumburiodô ele passa a ser importante porque ele é a fonte do equilíbrio, ele é a têmpera que consegue trazer a sensatez,
consegue aguçar o senso crítico interior, consegue trazer à pessoa uma condição do não julgamento, uma condição da aceitação do imperfeito, da aceitação do outro como ele é, e a partir disso, construir um mundo a partir dos olhos do outro. Se você consegue fazer isso, você consegue entender então aonde a outra pessoa está localizada. E muitas vezes ela está estagnada, ou muitas vezes ela está em desequilíbrio. Então o equilíbrio ele não parte de uma ação, ele parte de um princípio, de um entendimento que gera uma ação, mas uma ação coerente, uma ação que nós podemos dizer que ela está constantemente desperta, ela sabe o que existe ao seu redor, ela tem noção do que é a construção do positivo diante do negativo. Esse é o princípio do Munguri Yodo, é a construção a partir do nada, a partir do vazio, é o equilíbrio que se traz ao que é demasiado duro, é o equilíbrio que traz aquilo que é demasiado imperativo, é a têmpera necessária para se conseguir harmonizar com tudo que está à sua volta. Esse é o Munguri Yodo. A vida nos coloca constantemente em provas de difícil calibre. Nós podemos dizer que cada um enfrenta o seu drama pessoal diário, alguns em maior e outros em menor escala. Quando eu digo que todo caminho é bom, é porque ele tem que ser bom para aquela pessoa que está caminhando. Ele não tem que ser bom para quem está observando ou para quem está procurando estabelecer um raciocínio a partir de um ponto de vista apaixonado. A paixão, como eu sempre digo, ela é um pouco perigosa, porque ela estabelece uma condição apenas de você ver aquilo que os seus olhos querem enxergar. Nós falamos muito em livre-arbítrio, muito bem. Mas o que vem a ser esse livre-arbítrio, sendo que muitas vezes você não conhece o outro lado? Livre-arbítrio é quando você conheceu e provou de duas verdades e tem a condição de escolher qualquer uma das duas sem ofender alguma das partes. Essa é uma liberdade muito importante se estabelecer. Então, quando nós não julgamos, quando falamos que todo caminho é bom, é porque nós acreditamos que em cada pessoa existe um tipo de sede, em cada pessoa existe uma necessidade de beber de um tipo de uma água diferente. Em cada conhecimento, em cada caminho, com cada mestre, né? Cada pessoa vai ter um tipo de ensinamento que vai atender àquela necessidade que ele reclama naquele momento que ele está buscando. Pode ser que esse tempo seja de um dia, de dois dias, de 10 anos, de uma vida inteira. Dentro da minha humilde forma de entender a vida, eu acho que nós temos uma vida construída em ciclos. E cada ciclo, nós escrevemos uma história diferente. Nós caminhamos por caminhos distintos e aprendemos verdades que vão nos trazer uma condição maior de entender qual a razão de tudo isso. Eu acho que o homem que não reflete, que não questiona, ele está ausente. E o princípio do questionamento, ele deve ser um questionamento imparcial. Ele deve ser um questionamento desperto, com a mente desperta, com as razões que naquele momento estabelecem a sua maior necessidade. O princípio humano hoje, ele transita numa esfera muito difícil, que é uma esfera muito capital. Uma esfera onde o mundo é o que é e você só é o que é de acordo com aquilo que você pode oferecer. Nós transitamos muito pelo quiproquó, ou seja, você vale quanto pesa, a eterna relação de troca. E isso gera um eterno descontentamento, porque, claro, a vida não sorri da mesma forma para todos nós. Mas dentro desse princípio, se você souber observar, se você souber se estruturar e se restabelecer através de uma observação coerente, veja bem, eu quando cheguei na Europa, eu tive uma necessidade de reestruturar a minha condição de ver o mundo, de ver a vida, de ver as pessoas, de ver o que cada um busca dentro da sua expectativa individual. E vi que em todos existe uma busca, existe uma fome, existe uma ânsia por encontrar alguma coisa. Como eu posso oferecer o pão àquele que está querendo comer carne? É impossível. A única coisa que eu posso fazer é ajudá-lo a encontrar a carne. Esse é o princípio da convivência. É o princípio de que quando você não julga
e você estabelece uma condição de ajuda, de positivismo, de construtivismo, de cooperação, ela jamais pode transitar em uma esfera de competição. Ela deve estabelecer uma condição de que a necessidade do outro pode não ser a minha necessidade, a verdade do outro pode não ser a minha verdade. Mas essas duas verdades juntas, elas podem construir através de uma cooperação algo melhor, algo maior, algo necessário a todos naquele momento. Porque sempre existe um ponto de comunhão, sempre existe um ponto onde os caminhos se cruzam e os interesses favorecem a uma comunidade como um todo. Então, se nós analisarmos o porquê dentro dessa busca, cada um de nós se encontra, talvez em alguns casos, em um instante que podemos dizer infeliz, talvez a grande resposta esteja em primeiro procurar entender o que que você busca. Por que tentamos sempre comprar o que é do outro? Por que esquecer de olhar para si mesmo? Por que esquecer dessa estruturação naquilo que você tem? Eu costumo dizer a muitos alunos, né? Por que a grama do vizinho é mais verde? Por que o carro dele é melhor? Por que a casa dele é melhor? O princípio da aceitação, da busca por uma felicidade, ela começa primeiro entendendo o que você tem, aceitando o que você tem, trabalhando isso para que isso se torne melhor. Em todos nós existe uma matéria-prima muito valorosa. Depende de como você vai utilizar, que é um dos pontos da diferença entre o conhecimento e a sabedoria. A minha forma de entender, sabedoria é você utilizar bem aquilo que você possui. E tudo que foge a isso é conhecimento, é informação. Agora, como você vai utilizar essa informação e esse conhecimento é o que vai fazer a diferença na sua história, da sua vida pessoal.